O Auditório Municipal Augusto Cabrita voltou a abrir portas à cultura. São 4 as exposições que pode visitar até o dia 31 de julho aqui na cidade do Barreiro. Muito bom abrir as galerias, ainda por cima com exposições desta qualidade. Nós tínhamos idealizado esta exposição para o Dia da Mulher, mas face à situação pandémica que todos estávamos a viver, não foi possível. Portanto, agora estão patentes, são espetaculares. Temos uma artista do Barreiro com escultura, que não é uma arte que consigamos ter muitas exposições. Portanto, é vir ao auditório ver estas 4 exposições maravilhosas, porque a cultura é efetivamente segura. No fundo, são os trabalhos do último ano e meio, que tiveram uma fase mais em que eu estou e que apareço muito, e depois fiquei um bocadinho cansada de mim e passei para umas personagens um bocadinho mais antigas. Mudámos de século, andámos um século para trás, basicamente, na segunda fase do trabalho. Espero que pelo menos um sorriso levem da exposição. Acho que é o mais importante. No Barreiro agora tem aqui um Big Bang Boom, que é uma exposição sobre um projeto de artes plásticas. Começou com oficinas para bebés e as suas famílias, de exploração plástica com materiais naturais, a partir da história do universo, e que deu origem a um livro. E aqui no Barreiro, neste auditório enorme, temos esta história contada com as imagens das oficinas. São imagens feitas pelo Mário Rainha Campos, são ensaios fotográficos das vivências destas oficinas, e também com as nossas ilustrações da história contada por nós sobre a criação do universo, a partir dos desenhos dos bebés. Esta exposição é sobre a Terra, sobre a minha ligação com a Terra e sobre o que eu ando a desenvolver enquanto escultora. Eu trabalho muito com esta ideia da ligação com a matéria e a Terra, que é a matéria-prima base de tudo. É mostrar as possibilidades e a capacidade de construir com terra na escultura, e isto faz parte do meu desenvolvimento. Quando eu fiz o meu mestrado, trabalhei sobre a terra, que é a escultura em terra crua, e esta é uma mostra das possibilidades, das diferentes possibilidades que é da terra, de compactar, de desenhar. Tudo isto e muito mais para conhecer e visitar no Auditório Municipal Augusto Cabrita.